Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal. Gente, hoje é um videozinho diferente, né? Feriadão aí, mas mostrando para vocês aí, principalmente as donas de casa. Olha essa máquina. Tá vendo, pessoal? Balançando aqui, ó, o cesto, muito movimento. Eu vou dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui já desgastou até um pouco aqui na lateral, tá vendo? Ó. Então nós vamos ver o que que tá acontecendo. De repente, ó, tá vendo? Quando ela gira, ela tá balançando muito. Esse cesto ele balança, mas não tanto, né? Então nós vamos abrir aqui e vamos mostrar para vocês. Vocês vão entender, depois desse vídeo, que você mesmo conserta a sua máquina, tá bom? Então nós vamos mostrar agora para vocês no canal. Como eu vou fazer, tava fazendo a manutenção, resolvi mostrar. Roda aí. Vou tirar esse parafuso aqui, ó. São dois parafusos, né? Já tirei um. Ó, esse outro já tirei, então eu vou tirar essa tampa. Soltei também a mangueira aqui. A mangueira aqui da máquina já desliguei. Vamos tirar essa tampa para mim estar mostrando para vocês aí como é que você faz para eliminar, né, esse defeito na máquina. Talvez sua máquina tá assim. E agora você vai ficar com a sua máquina zerada aí, tá bom? Vamos lá, vou tirar esse vidro aqui também, fica mais fácil para trabalhar. O balanço que tá isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó como tá. Ela tem que balançar, mas não tanto, né? E nós já vamos estar resolvendo. Então vamos lá. Já tirei aqui a tampa. Olha só, deixa eu mostrar para você. Tá vendo isso aqui, ó? Quebrado, pessoal. Quebrou aqui essas borrachas de sustentação. É ela que equilibra, né? Faz o equilíbrio aí do cesto, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui do outro lado. Tá quebrado também, ó. Então, pelo que eu já vi aqui, as 4 borrachinhas que sustentam, elas estão quebradas. Tá vendo? Essa aqui é a parte da haste de sustentação para o cesto, né? É a haste de sustentação. Essas borrachas aqui, ó, eu comprei na internet e eu mesmo vou estar trocando. Já troquei uma vez nessa máquina, na verdade, né? Então agora eu vou estar trocando essas 4 borrachinhas aqui, ó. Você chega lá, o cara vai te cobrar um absurdo, né? Para fazer uma manutençãozinha dessa. Primeira parte eu vou tirar essa tampa. Se você for mexer na parte da placa, você tem que desligar aqui, ó. Só desligar aqui, essa aqui é a parte da energia. Essa outra é a parte da placa, ó. Para desligar isso aqui é simples, ó. Só puxar aqui, pegou essas 2 travinhas, puxou, certo? Você já desligou aqui, ó. Então eu desliguei também o cabo de alimentação aqui, ó. Desliguei a placa, né, e o cabo de alimentação. Beleza, se fosse o caso de mexer na placa, mas eu não vou mexer na placa não. Fiz isso só para mostrar para vocês. Vou mostrar também que essa máquina, todas as peças, né, é de encaixe. Essa mangueira aqui é um pouco difícil de sair, né, mas não preciso mexer também, ó. Para tirar isso, você puxa a haste com a mão, segura, baixa essa partezinha aqui, ó, como se fosse uma porca, né? Gira, que ela sai, ó. Tá vendo, gente? Entendeu aí? Vou colocar de volta, ó. Colocou, girou, já era, prendeu aí. Simples, né? É isso aí. Até a dona de casa mesmo faz esse trabalho. Então eu soltei pra gente estar trocando as borrachas. O cesto agora já estão soltos, já está solto, né? Agora eu vou tentar tirar isso daqui. Então bora continuando, ó. Vou tirar essa parte para ter acesso às borrachas, né? Ó, ela tem umas travinhas, você tem que puxar com cuidado para não quebrar. Elas estão um pouco ressecadas, né? Senão quebra fácil. Tirei, certo, gente? Ó, tranquilo. Ó, os pontinhos aqui. Veja que desgastou um pouco, né? Agora nós vamos tirar as borrachas. Ó a borracha aqui, ó. Tá vendo? Só vou tirar essa que quebrou. Olha que simples. E vou encaixar essa outra aqui no lugar. Isso vai preso aqui no cesto e depois vai preso naquela haste de sustentação do cesto que eu mostrei para vocês aí, ó. Ó, encaixar aqui novamente. Essa máquina fazia um barulho terrível quando estava funcionando aí, né? Ainda faz, ela continua com um pouco de barulho, que é normal essas máquinas fazer barulho, mas não tanto que nem estava. Então você só encaixa aqui, ó. Encaixei todas 3. Agora o correto mesmo é você já encaixando uma por vez, tá? Eu fiz isso só para mostrar. Isso aqui vai preso na haste. Vamos tirar aqui novamente. Eu vou tirar já a haste e vou passar aqui, ó. Passei. Ó. Já era. Pronto. Você pode soltar ela e já vir encaixar aqui, ó. Deixa eu encaixar aqui certinho para você ver, ó. Ó, passei, agora eu seguro com a mão. Pego aquela tampinha lá que eu falei para vocês, aquela porca, né? Eu vou fixar aqui por cima, é ela quem vai sustentar isso daqui. Olha só. Girou,
Ó, já era. Já coloquei a primeira borracha, tá? Ó, fixei aqui, apertei aqui do lado, pronto. Primeira haste já está, a primeira borracha está pronta. Olha que simples, não é verdade? Aí você leva lá, o cara vai cobrar um absurdo para fazer isso, ó. Tirei aqui de novo. Ó, ali já está pronto também. O outro lado também. Acabou. É só encaixar tudo novamente, minha máquina já vai estar funcionando, né? E vou mostrar para você depois essa máquina funcionando aí. Ó, prontinho aqui, essa parte. Gente, enquanto ele está mostrando aqui, deixa eu deixar só um recadinho aqui para vocês. Ó, essa parte aqui, ó, eu vou ligar tudo de volta, né? Que eu não vou mexer na placa. Se você precisar trocar uma peça, é tudo encaixe, pessoal. Só desencaixando aqui, encaixando a outra no lugar. Por aqui é os cabos, você pode trocar essa peça também, ó. Comprou uma outra, só trocar. Essa placa, uma vez eu troquei também, eu comprei a placa e só soltei aqui, encaixei a outra placa, já era, não tem dor de cabeça nenhuma. É muito simples mesmo de fazer. Então você mesmo faz aí, ó, tá? Não é um vídeo mostrando toda a manutenção da máquina. É essa parte aqui, tá bom? Tenho certeza que se sua máquina tiver também desta forma, fazendo esse barulhão, você, a partir de agora, já vai resolver também a situação. Essas é fácil de você comprar, que você compra aí no Mercado Livre, tá bom? Então nós vamos começar a montar tudo aqui pra gente fazer um teste. Olha agora, depois de pronto, ó, o cesto já não tem mais o balanço que tinha antes, tá? Ó, ele faz um balanço, mas não é tanto que nem antes, não estava com as 4 borrachas aí quebradas. Gente, enquanto eu vou montando tudo aqui, deixa eu deixar um recadinho para vocês aqui. Pessoal, é o seguinte, eu quero deixar claro aqui que o meu vídeo não é de português não, tá? Eu estou ensinando instalação elétrica, como é que você faz, estou te dando umas dicas na área de instalação elétrica. Aí ficam os caras, não sei o que, procurando erros de português, deixar claro que aí você tem que procurar outro vídeo, tá bom? Deve estar no vídeo errado e tá aí com bobeira. Estou mostrando elétrica. O que eu quero mostrar é o seguinte, que funciona, tá bom? Agora nós vamos ligar, você vai ver que a máquina vai funcionar. Troquei tudo, a máquina vai estar belezinha e está funcionando. Isso aqui é o importante, é o objetivo do nosso canal. Aliás, eu quero deixar até aqui uma boa sugestão, né? Para você aí que entende tanto português, em vez de você ficar aí criticando no vídeo, faz o seguinte, cria um canal também e comece a ensinar para as pessoas. Eu tenho certeza que vai ajudar muitas pessoas, beleza? Tem professores que faz isso aí no YouTube, então faça isso também. Eu tenho certeza que é bem mais útil do que certos comentários. Você que sabe que o meu vídeo, né, tem trazido algum resultado para vocês, eu gostaria que vocês deixassem nos comentários aí me ajudando, tá bom? Não vou ficar também dando ouvido a essas pessoas que ficam tentando derrubar, não. A máquina está funcionando, olha aí, pessoal. Ó, tá girando, que beleza, né? Tranquilo, ó. Facinho, não precisei gastar dinheiro, né? Eu mesmo fiz o trabalho. Aproveitando o finalzão de semana e ainda mostrei para você no nosso canal. Forte abraço a todos aí, vocês que são inscritos no meu canal. Eu agradeço do fundo do meu coração. E você que ainda não se inscreveu, por gentileza, se inscreva, deixa um like, compartilhe com seus amigos. Se os meus vídeos têm ajudado vocês, eu peço que você deixe um comentário aí me ajudando, tá bom? Apaga tudo. Até o próximo vídeo, se o Senhor Jesus nos permitir. Tchau.